to you. Só lembrando que não foi eu que fiz esse cartão, beleza? Eu só fiz pintar. Um cara aí me pediu pra mim pintar ela e eu pintei, beleza? Não fui eu que desenhei ela. Também não sei quem foi que desenhou, não sei se é Kibada, não sei. Não sei, beleza? Então eu só fiz pintar ela e ficou bem top o resultado dela. Eu gostei muito. E é isso. Deixa seu like aí. Falou!